Já está. Se vocês quiserem saber mais sobre o Programa de Desenvolvimento da Gestão das Cooperativas, o PDGC, e como os resultados podem levantar necessidades de treinamento na sua cooperativa, participe do Bloco 3 da Trilha de Governança e Gestão, que ocorrerá no dia 23 e 24 de agosto, das 8h30 às 12h30. O link vai estar no chat, tá ok? Faça também adesão ao PDGC. Da sua cooperativa, informações também aí no chat do YouTube. E acesse o portal, o novo portal do Sistema Ocesp, que é www.sistemaocesp.cop.br e faça já seu cadastro. Lá você encontra as principais novidades do cooperativismo paulista. Reforce também para seguir as redes sociais do Sistema Ocesp, para receber todas as novidades aí que, que, o, que o sistema vem desenvolvendo para as cooperativas. E hoje estamos com um palestrante aí muito importante, muito grato a toda a vinda para São Paulo e poder estar aqui com a gente hoje à tarde, Ângelo. Muito obrigado, Armando. Eu que agradeço. Ângelo, eu deixo com vocês aí a, a, o Ângelo, a fonte da informação sobre a nova lei do agro. Ângelo, seja bem-vindo e obrigado. Muito obrigado pelo convite, Armando. É, falar um, rapidamente sobre mim, né? Acho que é a primeira vez que eu venho aqui falar na OCESP. Nós temos aqui um público bastante grande de cooperativas, né? de crédito, cooperativas agropecuárias, são, eu diria, os dois ramos mais envolvidos com o assunto de hoje, que é a nova CPR. Né? E eu sou funcionário egresso do Banco Central. Eu lá no Banco Central, a minha vida lá foi muito, vamos dizer, envolvida com cooperativismo. Eu fui chefe da supervisão de todas as instituições que não são bancos lá no Banco Central. Eu, eu chefei as ações de fiscalização por três anos e o departamento inteiro por mais cinco. E, e, então, fiquei responsável pela supervisão dos sistemas cooperativistas de crédito. E ajudamos muito. Nós trabalhamos uma liberação regulatória. Né? Muitas coisas eu, a gente comandou durante a minha gestão lá, não consegui entregar 100% mais uns 90% do que daquilo que eu pretendia fazer em termos de liberdade regulatória, né, para as cooperativas de crédito. Depois eu fui chefiar o departamento de crédito rural e pro agro. O famoso plano safra. Eu participei ativamente da elaboração de três planos safra e depois fui convidado para trabalhar no MAPA e tô lá desde fevereiro de 2019 e já cheguei com a pauta pronta, olha, com esse modelo de negócio, sei como é difícil emprestar, sei como é difícil tomar dinheiro, sei das dificuldades do plano safra, como é que como carrear dinheiro, de quem poupa para quem tá empreendendo no mundo agro, então eu já cheguei com a pauta pronta. Minha pauta é a seguinte: vamos desenvolver o um mercado privado, vamos adicionar alternativas de crédito para o empresário do meio rural além do Plano Safra que continua sendo tocado pelo Banco Central pelo Mapa, pela SPA né? eu, eu fui no Mapa trabalhar para a Secretaria de Política Agrícola eu sou secretário adjunto lá então o Plano Safra continua sendo tocado pela equipe responsável, muito bem conduzido pelo Wilson e eu vamos abrir novos horizontes do crédito para o agro e eu mais ou menos sabia o que tinha que fazer a CPR é o título que já tinha caído na graça do ambiente, então nós vamos pegar a CPR e dar uma roupagem, o melhor que a gente conseguir para ela, para ela ser a base desse mercado de crédito que a gente deseja para o água. Que leve dinheiro, leve recurso, na escala, na medida em que essa atividade ela demanda e vai demandar cada vez mais pelas questões. grandes questões globais que nós vamos resolver. Um, é assim. ah, então é a, deve ser a pilha, alguma coisa assim, né? ver se ficou bom agora. Então três grandes questões. Uma questão de segurança alimentar é comida. A gente vê, por exemplo, sudeste asiático, uma região densamente habitada. Bilhões de pessoas habitam o Sudeste Asiático. E estou dando só como exemplo Sudeste Asiático, mas serve para a África, serve para a América Latina, serve para os continentes, os países onde as pessoas estão comendo melhor. Então, elas melhoram a qualidade da sua comida. E uma vez que se melhora o seu cardápio, é difícil você voltar atrás. Né? E mais difícil ainda as novas gerações que já começam no novo cardápio. Então, hoje o Sudeste Asiático tem mais acesso a, a, a carnes, a proteína animal, produtos lácteos, massa, pães, bolo. Então, é, é, é uma outra qualidade alimentar que não volta atrás. Além disso, tem a população crescendo, a população cresce de contingente. Então, a FAO, todos eles dizem, olha, até 2050 não temos que aumentar X% da produção mundial. Agora a gente olha no mundo. A agricultura de clima temperado, ela. Já tem as áreas ocupadas nos países que tradicionalmente são países produtores e que abastecem, que ofertam gêneros alimentícios. Então, o resto do Brasil, na agricultura tropical, agricultura que produz o ano inteiro, para produzir a mesma quantidade de alimento aqui e na agricultura de clima temperado, aqui a gente gasta menos área, menos área que a gente precisa converter. A nossa agricultura ela é inerentemente muito amigável no ponto de vista ambiental. Evidentemente, se a gente achar que precisa matar a fome da população e o homem sobreviver, né? Então, como a gente parte desse princípio e que isso tem que ser atendido, então vai ser atendido com maior sustentabilidade no Brasil. Então, além da, já introduzo a segunda grande questão que o nosso água resolve: a produção com sustentabilidade, sustentabilidade. Nosso água pode estocar carbono. É, o balanço de carbono pode ser até favorável quando a gente utiliza técnicas de gerenciamento da produção envolvendo integração entre atividades, o ILPF, integração entre lavoura, pecuária e floresta. Temos vários exemplos onde o balanço líquido é negativo, a gente tira mais carbono da atmosfera do que devolve. Né? Então, a questão do nosso agro, do nosso ambiente rural, resolve a questão, ajuda a encaminhar favoravelmente a questão ambiental do planeta, né? questões climáticas. Então, nós temos a faca e o queijo na mão. Nós temos uma demanda crescente. Não tem como recuar a produção agrícola, nem os preços, enquanto a gente não atingir, não satisfizer a demanda por alimento que é crescente, em termos de qualidade e em termos de quantidade. Né? Produzir com sustentabilidade ambiental, nós. Então, nós estamos... Nós estamos numa. Vai trocar de novo? Opa! É ciúme aqui, só. Esse, esse aqui só gosta do Arlan. Então, a gente tem certeza absoluta. O valor bruto da produção agropecuária, que é produzida dentro da, da poeira, já passou um trilhão no Brasil. Então, anualmente, o valor bruto da produção é um trilhão e duzentos. Um, pode posso continuar um trilhão e, e mais de um trilhão de reais por ano valor bruto da produção e o PIB agropecuário já passou de dois trilhões e quinhentos bilhões de reais então e, e a tendência por essa conjuntura é o Brasil cada vez mais produzir mais sem a necessidade de derrubar uma árvore sequer. A gente pode crescer a nossa atividade agrícola para as áreas de pastagem. Nós não ocupamos nem 8% do nosso território com lavoura. As pastagens, 20%, 21% do nosso território. Então, muitas já apresentam algum grau de degradação. E a gente pode expandir a produção agropecuária, para a agrícola, principalmente para essas áreas, além de aumentar a produtividade. Nossa produtividade tem espaço. A gente vai crescer. Horizontalmente, verticalmente, e, se Deus quiser, cumprir a nossa missão no mundo de prover é, segurança alimentar com sustentabilidade. Né? Então, acreditamos nisso. O que, que vai proporcionar a gente dar essa virada? O que proporciona fundamentalmente é crédito. Nós precisamos de escala, mudar a escala de produção. E para fazer essa transição, uma escala maior, uma migração cada vez maior para. As atividades sustentáveis, a gente precisa de crédito, financiamento. E aí, nós, Armando, a gente resolveu vamos escancarar esse mercado privado, esse mercado privado, para o agro. No mundo, uma liquidez gigantesca, muitos investidores institucionais sem saber o que fazer com o dinheiro, taxa de juros caindo, né? agora deu uma subida, mas quando a gente, é, alguns anos atrás, as taxas básicas De todas as economias estavam muito baixas, né? E tinha muita liquidez. E conversando com o investidor, continua muita liquidez no mercado. O, e o nosso agro é muito rentável, porque ele produz o ano inteiro. Então, ele é um agro rentável, ele pode remunerar bem o, o quem quer investir nele. A gente precisava, então, melhorar esse ambiente de negócio, essas vias, tirar as dificuldades e aproximar cada vez mais o desse mundo. Ele se aproxima quando tem transparência e quando tem segurança jurídica. Vai dar certo esse microfone. Aí nós trabalhamos a lei do Agro1, que é a Lei 13. Ficou legal agora? Ficou 13986. A, a lei deu uma melhorada muito significativa na CPR e instituiu registro obrigatório. Para a CPR ter validade quanto a terceiro. Ele já existia esse registro obrigatório, só que ele era feito em cartório e nós levamos para as registradoras. As registradoras que têm muita expertise nisso podem fazer como fazem de fato um registro barato e com isso o mercado dos credores, né, o grupo de credor. Potencial interessado no agro, que possa vir a se interessar no agro, tem uma noção do que está acontecendo nesse mercado de crédito, tem uma noção do grau de endividamento do produtor rural, né? leva informações ricas. E com isso, desde agosto de 2020, alguns meses depois da publicação da primeira lei do agro, até julho desse ano, 23 meses depois, o estoque de CPR subiu de 17 bi para 170 bi. E as emissões anuais de CPR, a gente pega uma data, olha 12 meses para trás e vê quanto foi emitido ali naquele período, já ultrapassou 180 bilhões. Então, essa já virou uma fonte de financiamento do agro muito grande, muito relevante, que nós esperamos que esses números, ainda nesse ano, ultrapassem os 200 bi. Mas veja só, Armando, 200 bi, fala, nossa, é muito dinheiro. Mas não se esqueça, o PIB do agronegócio. O valor bruto da produção é um bi 200, um, tri, um trilhão e 200 bilhões. e o PIB do agronegócio é maior do que 2 trilhões e 500 bilhões. Então, se eu estou falando no mercado CPR hoje de 200 bilhões, ele ainda pode crescer muito e vai crescer muito. Não só para atender a atividade nos níveis de hoje, mas considerando que esses níveis vão aumentar ao longo do tempo, como eu falei, a demanda impulsiona o Brasil a produzir, o Brasil reage a estímulos de mercado. E graças a Deus que a gente pode fazer isso, né? com sustentabilidade. Então, esse foi um apanhado geral. E a gente aqui, pessoal, em conversa antes, o Armando falou assim: ah, o pessoal é meio tímido para falar. Eu peço que, por favor, a gente está batendo papo aqui, vocês perguntem. Tem coisas que talvez eu mesmo não saiba responder, que eu vá precisar levar para Brasília e depois a gente pode marcar de novo com as pessoas interessadas para poder dar uma resposta mais precisa, né? Às vezes a lei ela ampliou tantos tantos caminhos que vocês vão poder trilhar que nem mesmo nós conseguimos antever todos eles. Então, meu Deus, isso aí, olha só, isso é verdade, mas será que pode mesmo? A resposta sempre é sim. Mas a gente gosta de dar segurança para vocês, então perguntem. É importante vocês perguntarem até para a gente se preparar melhor para os outros encontros e e quem sabe começar a pensar em e que já estamos fazendo em novo aprimoramento da lei, porque isso é um processo contínuo que não acaba nunca, né? Então eu vou vocês façam a pergunta é no seu vocês podem mandar para o Zap para você no, no chat do YouTube para o Armando aqui, o Armando tem um número aí também um hotline e nós vamos começar a bater um papo aqui sobre essas novidades que estão acontecendo. Deixa eu ver se eu consigo apertar. Eu, eu aperto primeiro o play aqui, né? Apertei. Oh, foi! Então, maravilha. Então, a gente, eu gosto de começar com esse slide, porque esse slide primeiro fala aquilo que eu já disse para vocês, o estoque da CPR de agosto de 2020 a julho de 2022, Aumentou 10 vezes. As emissões passaram 180 bi, já conversamos, já falei sobre isso. E o mercado de capitais, que é aquele mercado onde surgem títulos que a gente compra por cota, também está evoluindo bastante. Hoje, lá no evento que eu tive de manhã da Andave, o Fábio Zenaro da B3 disse que o estoque de LCA, que em abril estava 232, bi já passou 280 bi isso a maio junho julho agosto fazer quatro meses depois aumentou essa barbaridade mais 48 bilhões de aumento no estoque de lca então o que que acontece você melhorando a cpr que origina o crédito todo o processo de securitização que se vale desses recebíveis cresce também então você tem essa explosão na, na no saldo de LCA, do CDCA. CDCA é um título que as cooperativas agropecuárias podem emitir também, para captar dinheiro no mercado e lastrear com recebíveis, a CPR, que elas têm, elas podem usar, empacotar e vender CDCA para elas se financiarem. Né? A gente está apostando muito nesse mercado, eu vou mostrar para você uma coisa que a gente mudou no CDCA. E o CRA, o CRA já é, é famoso. Eu acho que ele já passou 80 bi também. Eu, eu, eu vou dever ficar devendo para vocês um quadro desse atualizado. Está né? em abril, já está bastante defasado. Né? O Fiagro, bastante propalado também. Ele começou quente. Os primeiros seis meses de vida dele foram emitido, emitidas cotas no valor de 3 bi e é, 600 milhões de cotas. E as emissões de títulos sustentáveis. A gente tem uma parceria com a Climate Bonds Initiative, o MAPA emitidos mais de 11 bilhões de dólares em títulos sustentáveis desde 2015. A concentração maior é agora. E é agro, é biocombustível, é madeira, né, celulose, papel e, e agricultura mesmo e pecuária. Então esse é um mercado que está florescendo, que está vindo com bastante vigor. A CPR, a gente tem expandido a CPR, o uso dela. Então, na lei do agro, a gente expandiu para a agroindústria. Além da produção dentro da porteira, vamos permitir que a CPR possa financiar a agroindústria, a primeira atividade fora da porteira. Então, aí vocês veem, eu botei em amarelas as coisas mais diferentes: né? álcool, a agroindústria. Tem muita CPR de álcool registrada hoje nas registradoras: a CERC e a B3. Agora entrou a CRDC também. A CPR está ajudando a financiar setores que normalmente têm mais dificuldade de acesso a crédito. Então, a cacauicultura é um deles. A pesca ali tem o um atum, a borracha, camarão. Tem CPR de carbono. Eu tive conversando com a B3, já são 12 bilhões de CPR de carbono com ativo, serviço ambiental, lastrando o serviço ambiental. 12 bi. Então, quer dizer, isso já é uma realidade. O casulo de bicho da seda eu brincava, que eu falei que eu queria ver. A CPE, que a gente ia melhorar a CPE e ela ia financiar a produção de bicho da seda. Aí um dia o pessoal da BTS me ligou, olha, entrou aqui a CPE de casulo de bicho da seda. Então vieram me dar a notícia. Né? CPE para celulose, com água de borracha, dendê, etanol, olha aqui de novo água indústria, etanol hidratado, farelo de soja, farinha, fécula de mandioca, fios, está geleia, grama, iogurte. Então tudo isso, todas essas atividades estão sendo financiadas. É Deixa eu ver aqui se eu fiz alguma bobagem aqui. Ah, foi, foi, foi. Financiando leite, uma cadeia que tem mais dificuldade de acesso a crédito privado, leite de coco. E aí vai. Nós temos aí queijo, ração, requeijão, samambaia. Eu gosto de pegar as coisas diferentes, sabe? Então a CPR hoje está sendo largamente utilizada. Isso é entre a Lei do Agro 1, de abril de, dois, de 2020, até a Lei do Agro 2. Agora, eu já comentei com você aqui, vocês aqui, ao foco meu como secretário de Junta é desenvolver o crédito privado para o agronegócio. Está aqui os dois marcos legais que a gente conseguiu. Nós somos felizes, viu, Armando? A gente é realizado, resolvido profissionalmente. Nós conseguimos esses dois monumentos para as finanças do agro, as finanças privadas. E nos orgulhamos muito disso, criamos um mercado excelente, agora a gente espera que vocês usem. E nós vamos contar o que que a lei do Água 2 trouxe. Junto com as finanças privadas, a gente desenvolve também as inovações financeiras, porque há uma distância até geográfica entre quem investe, quem tá aqui na, nós estamos perto da Paulista aqui, Faria Lima, Paulista, e quem está lá no campo. Então a gente tem que encurtar essa distância. Esse gap foi Pulverizado com as novas tecnologias. Então, a gente tem. A gente fez o workshop de inovação financeira. Fizemos três. Vamos fazer o quarto agora, 30 e 31 de agosto. Se vocês, é aberto, é o canal da Enago no YouTube. Vocês podem assistir, fica gravado, depois vocês podem assistir de novo, né? Nas três edições anteriores, a gente teve mais de 8 mil views, somando a, a, as visualizações de, de todas as. A, as gravações que a gente colocou. E vamos ter agora a quarta. 20 empresas vão se apresentar. Nas outras três edições, 53 empresas se apresentaram. Dessas 20, algumas são novas, outras estão se apresentando pela segunda ou terceira vez. Quer dizer, funciona mesmo. E a gente tem isso também como obrigação. No final do ano, a gente está até pensando em fazer um Shark Tank, que nem o um programa de televisão. Vamos ver se eu consigo bolar isso aí. Que aí a gente coloca de um lado essas startups, do outro lado investidores, para desenvolver cada vez mais. Quem ganha são vocês aí que vão ter, vão poder, por exemplo, comprar, contratar CPR seguro no celular embaixo do trator ali. Está batendo sol, aí, está faltando dinheiro aqui, contrato CPR. É isso que a gente quer: digitalização, facilitação total para vocês acessarem o crédito. E no caso das cooperativas de, de, de crédito, ofertar o crédito para quem precisa, né? Então, a, a terceira coisa são as finanças sustentáveis, parceria com a CBI, como eu já falei, a gente pode. Eu não vou falar de finanças sustentáveis aqui, se for interesse de alguém, a gente pode conversar, evidentemente, conforme o interesse as perguntas, mas eu não vou fazer disso foco aqui agora. Mas estou à disposição, viu, Armando? Se precisar. Vamos ver o próximo slide. Eu estou brigando aqui com o Ah, sim. Deixa eu ver aqui. Isso. Agora nós vamos falar propriamente da nova lei. A lei 14421 foi publicada 20 de julho passado, não tem nenhum mês, hoje é dia 18, né? E a gente chama, a gente diz assim: a primeira coisa que ela fez foi criar a CPR 3.0. A 2.0 era na primeira lei do H, a 3.0 é agora. Então, essa CPR expandiu ainda mais o seu uso. Ela continua. A poder ser utilizada para levar crédito para agricultura, pecuária, aquele primeiro quadradinho lá em cima: atividades florestais, extrativismo vegetal, explicitamos o extrativismo vegetal, pesca, aquicultura. Nós demos uma acertada nessa parte considerada verde da CPR, esse lado mais verde dela, no segundo quadradinho ali em cima: conservação, recuperação e manejo sustentável de florestas nativas, recuperação de áreas degradadas. Prestação de qualquer serviço ambiental na propriedade rural. Então, hoje a CPE pode ser usado para essas, essas três coisas: conservação, recuperação, manejo sustentável de floresta nativa e seus biomas, recuperação de área degradada, aí pensando muito em transformar pastagem degradada em área boa para a agricultura então serve para isso né? e prestação de serviço ambiental dentro da propriedade rural. Aqui a gente já deu uma turbinada nesse segundo item. No, no, os outros dois quadradinhos de baixo é novidade total. Então, industrialização das atividades do item 1. Então, o primeiro item, aqui está, até eu peço desculpas, que está incompleto. É agricultura, pecuária, atividades florestais, tá, atividade vegetal, pesca e agricultura e a primeira industrialização desses produtos. Então, isso é o que está tá hoje, na, que estava na lei antes da lei 14.421. A Lei 14.421 colocou industrialização também. O que, que significa dizer isso? Significa dizer a CPR, antes da primeira Lei do Agro, financiava a plantação de trigo, na Lei do Agro financiou a plantação, de, além de financiar a plantação de trigo, a, a produção de farinha, os moinhos, podendo emitir CPR, e tem CPR de farinha, e agora vai poder para produção de pão, massa, bolo, biscoito. Então, essa, essa é que a gente considera industrialização. A gente pode pensar também. Podemos pensar disso: óleo, podemos pensar madeira, produz a madeira, faz a tábua e faz o móvel. O móvel pode. Pode, ração, pode. A ração vai entrar tanto aí quanto vai entrar também no quarto quadradinho, que é a produção e comercialização de insumos agrícolas. Então, vou fazer ração. Pode emitir CPR. E já aviso que vai sair na imprensa aí a notícia de uma CPR para fertilizante. Quer dizer, a lei mal foi posta e já está sendo trabalhada a emissão de CPR para pequenos, médios produtores de insumos agrícolas. Né? Fertilizante, defensivo. Né? Então, tudo isso. E para comercialização também. Então, hoje, as revendas agropecuárias. De insumos agropecuários vão poder emitir CPR, porque eles comercializam. É produção e comercialização também de máquinas e implementos agrícolas. Então, uma empresa que faz máquina e implemento agrícola vai poder emitir CPR. A que comercializa também vai poder emitir CPR. E por fim, produção e comercialização de equipamentos de armazenagem. Quem produz ou comercializa equipamentos de armazenagem também vai poder emitir CPR para financiar suas atividades. né Então, como vocês podem ver. Você, Armando, e os demais que estão nos acompanhando, a gente deu uma expandida boa para tentar irrigar todos os elos da cadeia do agronegócio. E com isso não precisa ficar um elo querendo roubar a margem do outro, sabe? É integrador quanto integrado, cooperativo quanto in cooperado. Não, todo mundo está tendo acesso a bastante grana agora, né? Então vamos dar uma. na esperança dessa corrente. Conseguir aumentar a escala, como eu falei, cada vez mais e fazer face à demanda doméstica e internacional. Então, assim, é, é, essa é a primeira grande novidade dessa nova lei, a criação da CPR 3.0. As cooperativas agropecuárias já podiam emitir CPR antes, né? É, continuam podendo agora. E vão poder, vão poder comprar CPR de outros players, vamos imaginar. Vão poder financiar a produção, por exemplo, de insumos agrícolas que vão ser entregues para atividades de seus cooperados, por exemplo. Né? Então, abre uma série de novos potenciais e oportunidades. A tarefa nossa é abrir isso, abrir o mercado. Abre os caminhos. Se não há razão para um caminho não ser aberto, não há razão para ele ficar fechado. Então, a, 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 a gente tem que abrir como Estado e deixa o privado transitar. Como... O privado tem que operacionalizar isso. Tem que né? operacionalizar, lógico, de acordo com o seu interesse. Mas o fato é que às vezes o privado quer e não tem. Às vezes o caminho não existe, nem ele se dá conta. Caramba, se existisse esse caminho ia ser muito melhor para nós. Então a gente força, a gente fomenta essas discussões. Porque o nosso objetivo é criar um ambiente de negócio que vocês realmente consigam prosperar. Né? Vamos mudar agora, além da CPR, 3.0, a ampliação de escopo, como a gente falou no slide anterior, a, a gente está facilitando a contratação da CPR, dessa CPR. Como? Primeiro, com assinatura eletrônica, tanto na cédula quanto nos instrumentos de garantia. Os instrumentos de garantia hoje podem ser assinados com maior flexibilidade do que era antes. Antes, os cartões, não, eu quero assinatura qualificada, CP Brasil, não, agora pode ser também avançado, isso vai dar uma simplificada, vai dar uma agilidade maior para a contratação da CPR. Muitas vezes o credor tem um aplicativo, o produtor tem um aplicativo do credor, entra lá, contrata a CPR muito fácil, qualquer assinatura eletrônica vale, mas na garantia já não valia, então, putz, agora como é que eu vou fazer, vou ter que dar meu token para o cara lá da cooperativa assinar por mim, ou seja lá quem for. Então, é lógico que o processo perde um pouco a sua governança. O que a gente fez, ou, não, ou às vezes nem contratar a operação por essa dificuldade operacional. O que a gente fez agora é simplificar a assinatura também na garantia. Então, a gente quer mesmo que o produtor lá da fazenda dele, sem precisar sair da roça, possa assinar tudo eletronicamente, em cima do trator, cima do trator na sombrinha dele, quando está muito quente. Né, para poder contratar o crédito que ele precisa e prestar a garantia requerida. Né. O segundo quadrinho em cima, garantia em instrumento público ou particular por qualquer valor. Isso é outra coisa. Muitas vezes ia se registrar a CPR, a CPR com garantia no cartório, aí o cartório falou, não, mas isso aqui não pode ser instrumento particular, tem que ser instrumento público, porque essa CPR é de alto valor, a garantia é de alto valor, então acabou com isso. É o seguinte, olha... E com a bênção dos cartórios, eu digo isso, os cartórios, por incrível que pareça, os cartórios de registro, de registro de imóveis, de registro de títulos e documentos, estão remando junto. Eles viram, não, peraí, gente tem que melhorar o ambiente de negócio, a gente pode agregar valor, a gente não pode ser um dificultador, a gente tem que ser um indutor do, do, dos contratos, do que os negócios de fato aconteçam, sejam concretizados. Né? Então, assim, é, eles mesmos disseram, não, não faz sentido nenhum ter esse tipo de dúvida. Se as partes quiserem constituir garantia na cédula, instrumento particular, pode. Não é o cartório que vai dizer não, isso aqui o valor é alto, tem que ser instrumento público, que aí é mais caro, é mais difícil. Então a gente tirou a dúvida na lei dessa, dessa vez, né? Falou assim, ó, nessa rodada, não interessa o valor da CPR nem da garantia. As partes escolhem como elas vão constituir como elas vão constituir essas garantias, se por um instrumento particular ou público. A outra mudança embaixo ali. Ó, pessoal, vocês têm que anotar tudo aí. Eu tô falando, viu, Armando? Quando eu começo, eu não paro. Esse é vai ter muito replay do. É, eu destramelo aqui, não tem jeito. Mas eu tô à disposição de todo mundo para responder as dúvidas. Outra crítica que a gente sofria muito é só: a CPR só tem 10 dias úteis para ser registrada. Então a gente emite a CPR e não registrou em 10 dias úteis, ela perde a validade e a eficácia dela. Então fica muito a CPF voando aí mesmo, que eu não conseguia. Aí nós fizemos vários encontros com o mercado. E eu, num determinado momento, falei: olha, não, não, chega, eu quero saber o prazo que nunca ninguém mais vai reclamar, que não tem. Aí todo mundo falava em 30 dias corridos. Aí eu comecei a sentir alguma dúvida de alguns credores. Eu falei, Vica, e para você, bicho? Diz o que você que quer para não. Usar como desculpa para não registrar CPR é falta de prazo. Olha, se for 30 dias úteis, a gente nunca mais reclama. Então tá aí a lei: 30 dias úteis. Hoje, emissor, quem compra CPR e vai registrar, não tem por que reclamar do prazo. O prazo está mais do que suficiente e, por favor, sem desculpa para não registrar CPR. É importante registrar para esse mercado pegar o delineamento que ele tem. E, e ele vai crescer. Quanto mais bem delineado, mais visível ele tiver, mais ele vai crescer. Esse é o título do agro. É o título que vai financiar aqueles 2 trilhões e 500 bi de PIB do agronegócio. Agora que vocês estão vendo que a gente ampliou o uso da CPR. Não só dentro da porteira, não só a agroindústria, mas todas as outras cadeias, que é esse PIB, que então esse título, vai ser usado para isso. Não é? Não há por que não registrar CPR. O registro ele é barato. E nós até, Armando, vou dizer uma próxima agenda nossa. Dia 14 de setembro, a Câmara de Crédito Seguro do MAPA vai discutir exatamente isso: a nova CPR e o registro, registro da cédula em cartório, da cédula em registradora e das garantias em cartório. Nós vamos fazer isso aí, um botar a agenda de pé. Nós vamos resolver todos os problemas. Vocês vão dizer para nós. A OCB vai estar convidada. Então a Ocesp vai junto. Uhum. Ó. Isso é ruim no cartório, isso é ruim na registradora e nós vamos botar de pé a agenda que vocês precisarem para a contratação ficar o mais fácil possível, tá? E a, a outra simplificação de uso diz respeito ao registro da alienação fiduciária de produtos agropecuários. Antes, quando se dava o penhor de safra, não, se dava a safra em alienação fiduciária, safra de soja, de milho. Essa alienação fiduciária tinha que ser registrada em títulos e documentos. Só que o penhor, se for penhor, é registro de imóveis. Se for hipoteca da terra, registro de imóveis. Se for alienação fiduciária da terra, registro de imóveis. Se é o patrimônio rural em afetação que deu uma melhoradinha na lei, registro de imóveis. Então, bom, só um. Então, a gente unificou, porque é o registro que entende do agro, certo? Então a gente trouxe, a pedido do mercado também, a gente trouxe o registro da alienação fiduciária de safra dos bens agropecuários, trouxemos esse registro para também o registro de imóveis onde está a produção, onde está a coisa alienada, que pela visão de todos que participaram da reunião vai facilitar a contratação de CPR. Vamos ver mais algumas mudanças aqui da lei. No que dizer... Algumas, é. bastante, né? Não, mas tem mais. Tem a principal que eu diria é. para vocês aqui, porque esse foi um pedido de vocês. É. A criação da CPR Mãe, né? Foi procurado pela OCB, o ramo das cooperativas agropecuárias. E o pedido era: ora, se um, num banco a gente vai, abre um limite de crédito, trava garantia e vai emitindo CPR sem precisar levar em cartório toda hora para registrar nova garantia dessas novas CPRs. Por que que o mercado de capitais, o mercado de crédito, além do sistema financeiro, do sistema bancário, não pode ter algo análogo que faça o mesmo papel? E essa proposta foi trazida então por vocês, Eu fico muito feliz, a gente patrocinou imediatamente e temos a felicidade de dizer agora, vocês cooperativas agropecuárias podem abrir um limite de crédito para os seus cooperados, né? Assim como as distribuidoras de insumo podem abrir para os seus clientes, travar a garantia numa CPR só levar registro uma vez só e todo ano, pode essa CPR pode valer por 10 anos, 20 anos, o tempo que as partes acordarem. E todo ano, todo semestre, conforme for a atividade, a cooperativa emitiu uma CPR que faça referência à mãe a filhote fazendo referência à mãe, que nem acontece no sistema bancário. Então, isso aí é um avanço muito grande, é uma oportunidade que nós nem pestanejamos, vamos botar logo isso de pé. E passou, graças a Deus, para felicidade de vocês aí, para melhorar o ambiente de negócio de vocês, a relação financeira entre as cooperativas agropecuárias e seus cooperados. Né? E ainda. Você que fala, pô, ainda tem mais coisa aqui. E tem uma coisa importante para vocês nesses quadradinhos aí. Fizemos a assinatura eletrônica do Penhor Rural, assinatura eletrônica do CDAWA, se cooperativa armazena e precisa se financiar com esse título, tem essa facilidade aí. E o terceiro quadradinho, que é importante, porque a cooperativa agropecuária, ela pode emitir, ela pode ter acesso a funding, eu até acho... Que as cooperativas agropecuárias, se elas procurarem nos mercados internacionais, elas vão ter muito acesso a fundo barato, especialmente as maiores, quebra o gelo, e aí vai universalizando entre as cooperativas esse acesso ao capital internacional. Então, hoje a cooperativa pode emitir CPR e pegar dinheiro lá fora, pode emitir o CDA, CDCA, que é um título. Que securitiza os recebíveis que a cooperativa pega dos seus cooperados. Então, a cooperativa adianta insumo para o seu cooperado, adianta dinheiro para comprar insumo, pega a CPR do cooperado, ela tem uma carteira de CPR, ela pode empacotar isso num CDCA e colocar no mercado em cotas e se financiar. Então, as revendas estão fazendo isso, esse mecanismo está disponível para as cooperativas agropecuárias. E tinha um complicador, que a lei exigia que fossem custodiados, guardados fisicamente todos esses recebíveis. Isso aí os bancos, todo mundo que opera, ou por quem passa essa operação, fala: "Pelo amor de Deus, tira esse troço da lei e nós tiramos". Então, hoje, para uma cooperativa emitir o CDCA, ela pode emitir e não precisa ninguém guardar aqueles recebíveis. Tem que ser registrados, tem que ser digitalizados e registrados, mas não precisa ter a guarda física. Né? Então, isso é uma facilidade para vocês. Né? E basicamente é isso aí. A gente deu uma melhoradinha no FIAGO. O FIAGO também está à disposição das cooperativas. As cooperativas podem estruturar um FIAGO, as cooperativas de produção, vender as cotas. FIAGO de recebíveis, FIAGO de, da nova CPR. Né? Então, basicamente é isso. Eu vou agora para as mensagens finais, viu, Armando? E depois nós vamos começar a bater papo. Quantas perguntas você já recebeu aí? O pessoal está bem, bem calado aqui, viu? Está bem calado, não. é? Tá bem calado. E olha que é. hoje não é sexta. Se fosse é. hoje é sexta-feira, é. é porque eu queria que cestasse logo, né? É, é o que eu vejo também, é muita, é... a lei é recente, né? Uhum. E, e ainda eu vejo que tem um caminho também para ser trilhado. E o objetivo maior desse webinar é realmente fazer com que o conhecimento chegue nas cooperativas, uhum. né? Para que elas consigam se trans transformar tudo em realidade, né? Uhum. É, mas eu, agora o pessoal ainda está um pouco, um pouco calado aqui no chat. Eu vou então comentar as mensagens finais e deixo dito para vocês. O que vocês quiserem saber de política agrícola, podem perguntar. O que eu souber responder, eu respondo. Se tiver outras dúvidas que não necessariamente ligadas à CPR, vamos aproveitar. Nós temos aí um tempinho, né? Uhum. E eu estou à disposição de vocês aí. Então. Oh, perdão. Então nós já conversamos sobre o primeiro bullet dessas mensagens finais. Que é o giro anual para a agropecuária, o valor bruto da produção é um, é um trilhão e 200 bilhões. Né? A gente estima que dois terços desse valor é necessário para giro, então são os 800 bilhões que estão ali. O PIB do agronegócio, eu já falei, 2,5 trilhões. O agro tem que ter políticas com visão empresarial. Eu, eu bato muito nisso na esplanada, nós temos que nos colocar no lugar do empresário, nós temos que imaginar o agro brasileiro como uma empresa. Que sofre concorrência do mundo, que tem que ter competitividade, que não pode ter concentração de insumo e nem de cliente, porque aquele cliente fala a gente o que, que vai fazer com a nossa uhum. produção. Então, é uma visão como se fosse uma empresa mesmo, qualquer empresa precisa tomar esses cuidados, o nosso ar como um todo também precisa. Né? A gente vai fazer uma agenda com registrador e cartório de registro, como eu falei aqui, dia 14, né? Vamos. Precisamos botar essas finanças e esses instrumentos de pé. Isso é muito importante, a participação de vocês da OCB. Dou sempre o um aviso. A agenda legal e regulatória é contínua. Então, ah, pô, essa lei... Podia ter resolvido isso. A pessoa... Não precisa reclamar, não. A gente vai fazer. Vamos deflagrar uma nova rodada. Avisa para nós. Nós vamos nos preparar. Já fizemos duas, né? A amor? maior prova é essa, né? Que já é, o histórico já demonstra já isso. Já demonstra que é possível. É. Então, não precisa ficar triste, não. A gente paz e, e até já recebi uma duas coisas que a gente deveria ter previsto na primeira lei mesmo mas tudo bem vamos vamos continuar o trabalho não para e eu quero encerrar aqui as mensagens finais com algo muito importante que a gente está tendo muita dificuldade que é o seguro rural a gente precisa do setor mobilizado para ajudar o MAPA nessa cruzada por um orçamento adequado para o seguro rural o nosso PSR. Nós conseguimos o ano passado, com o orçamento do governo para subvencionar o prêmio do seguro rural, nós conseguimos é, segurar uma área de 14 milhões de hectares. Esse ano nós precisamos de 1 bilhão e 700 milhões de subvenção para segurar a mesma área. Nós estamos perto, nós já conseguimos, grosso modo, 1 bilhão e e 200 milhões. Então, nós estamos precisando de mais 500. Nós temos discussões dentro do governo que, conforme vai se tendo a execução orçamentária, uma pasta às vezes não gasta tudo, então a gente pode remanejar. Mas se nós não conseguirmos 1 bilhão e 700 milhões de subvenção, nós não vamos mandar para trás na política de seguro rural se comparado com o ano passado. Por que, que eu estou dizendo que é importante o seguro rural, porque ele é uma forma muito racionalizada de dar aquilo que o produtor precisa capacidade de gerir seu risco climático aumentar como se fala no jargão acadêmico e chique, né, a resiliência da sua atividade se o produtor não tem como fazer isso, vem algum fator adverso no clima, ele corre o risco de sair fora da cadeia produtiva, é de descontinuar né? exatamente de descontinuar seu negócio às vezes ele tem economia, às vezes dá um jeito lá, e normalmente é isso que acontece. Mas uma vez, duas vezes, três vezes, o cara não aguenta. O ano que vem, nós vamos ter também problema de severidade climática. O Laninha é um fato. Pode ser que não venha com a mesma intensidade que veio esse ano, mas vai vir e vai ser complicado. Não pode ser que venha também, pode ser que venha pior. Mas o prognóstico é que ele se repita, não na mesma intensidade. Mas é uma variável estocástica, né? é uma variável que a gente não sabe exatamente. Como que vai ser? A gente tem uma ideia da tendência. Então, a gente precisa de completar isso aí. A gente precisa que o segmento, a Frencorp, vocês ajudem a gente, engrossem esse couro. Porque eu não sei até que ponto está internalizado na esplanada uhum. a importância do PSR. Vou dar um dado para você. Esse ano, você tem ideia. Esse ano, o PSR, se a gente conseguir orçamento de 1 bilhão e 700 milhões, a gente segura. 14 milhões de hectares. O Proagro esse ano consumiu 6 bi, para segurar 4,5 milhões de hectares. Então a gente percebe o potencial em termos de eficiência efetividade como instrumento para ajudar o produtor. A gente, a gente percebe a força desse instrumento. A gente precisa investir naquilo que é mais eficiente, que é mais racional. Né? E estamos nessa batalha na esplanada. O produtor com seguro rural ele gere melhor a sua atividade do ponto de vista de risco, ele aumenta a resiliência da sua atividade, o que é sustentabilidade na veia, na veia. Ele fica com melhor condição de acesso a crédito, especialmente o crédito privado, né? uhum. Com o melhor acesso ao crédito privado ele se livra do plano Safa, porque às vezes o produtor deve um saco e tá na roça dele, tem que ficar lá balangando o beijo com o gerente. O crédito não sai na tempestividade que ele precisa. Então ele precisa do mercado privado como uma alternativa. E quanto mais ele tiver com os riscos dele mapeados e bem geridos, o crédito vai chegar mais fácil, maior volume, e com mais barato. E para o próprio governo é bom, porque tira a pressão em cima da equalização de taxa de juros. Então vocês percebam, é uma peça-chave. E a gente precisa de vocês para isso ser internalizado devidamente na esplanada e a gente ter o orçamento que precisa. Que não é tão grande comparado, por exemplo, com o que gasta o Proagro para segurar uma área muito menor. Né? Precisamos nessa essa cruzada junto agora. Agora eu estou empenhado, abrimos a, o crédito privado, né, Armando? Agora eu estou brigando pelo seguro rural junto com a equipe lá da SPA, o Pedro Loyola, que comanda tudo isso, um profissional do mais alto gabarito, mega competente, uma equipe espetacular. E a gente precisa realmente trabalhar para. Fazemos essa virada aí ninguém vai segurar vocês, mas ninguém mais. Com um bom mercado de seguro e crédito, ninguém segura o nosso árbitro. amém. Ângelo é. <laughs> chegou. Umas perguntas Epa. aqui é o pessoal começou a perder... eu só Quero pergunta difícil, hein, gente. É. Fazer pergunta fácil não vale, <laughs> mas aí para você não tem nível de dificuldade. Você ah, não tem é a origem se eu não souber, eu não, eu não sei. Estamos falando com a fonte da, da informação, é. mas vamos lá. Bom, primeiro aqui ó, para emitir o CDCA, as cooperativas precisam estarem cadastradas como armazém gerais? Olha, a pessoa falou CDCA, né? É, Para emitir o CDAWA, sim. Sim. O CDCA, não. O CDCA, é, é, ela não vai estar tá negociando, dando em garantia o que está armazenado. O CDCA, o que lastreia o título, são as CPS que ela comprou dos seus, dos seus cooperados. Entregou o insumo, recebeu a CPR assinada lá pelo Cooperato, tem um monte de CPR. Aí não, não há que se falar em armazenagem de, de gênero de nada. É simplesmente empacotar esses recebíveis no CDCA e vender as cotas. Tá bom? Quem perguntou, só quero fazer essa distinção. Se você se referiu ao CDAWA, a resposta é sim. Se referiu ao CDCA, a resposta é não, pela razão que eu falei aqui agora. Perfeito. Helena, se não ficou. Muito claro, só colocar aqui de novo no chat. Isso, né? vamos lá, vamos esmiuçar essa questão. É, o Douglas, boa tarde, Douglas. A cédula rural hipotecária, CRH, também deve ser registrada na B3 ou apenas no CRI? A cédula rural hipotecária, ela é objeto do decreto-lei 67, né? Cédula rural hipotecária. As cédulas rurais servem para contratação. Do, do servem para contratação do, do crédito rural e elas eu, eu tá, tá, tá me falhando aqui a, a a princípio elas podem ser emitidas por instituições financeiras a lei diz isso o decreto lei diz isso e elas para serem é, emitidas elas têm que estar registradas no sistema do emissor né eu eu vou ter que olhar a lei aí, Eu vou pedir para pessoa depois, quando eu fizer um intervalinho aqui, eu dou uma olhadinha no decreto Lei 67, que agora realmente me falha a memória. Tá perfeito. Tá? Então, Douglas, depois a gente joga no chat, né? A, a resposta, pode uhum. ser que aí, daí, a, a, pelo menos fica registrado aqui. Eu a... acho que tem. Eu acho que a, a, a lei 13986 ela alterou isso. Mas eu, Douglas, o nome isso. dele, me dá, me dá um um tempinho só para eu dar uma ah, olhadinha lá, aqui eu, Deus te, Deus. Eu, te, eu te respondo mas vamos para outra pergunta não, foram essas duas aqui é, que que colocaram aqui no chat o da Eliana e do Douglas se alguém tiver mais pergunta é só pôr no chat né que daí a própria fonte da informação responde né não tem como não tem erro uhum. é, vamos ver se eu carrega mais alguma aqui e você mesmo se quiser me perguntar alguma coisa você fica à vontade né Olha, eu sou, eu sou da área regulatória, mas da área regulatória muito ligada à logística. Uhum. A parte de barter, de, de financiamento, eu tateio. Eu não faço muita operação. Olha, Vinícius, boa tarde. Gostaria de saber qual a diferença entre o registro da CPR somente a cédula, sem as garantias, uhum. na B3, por exemplo, ou em um cartório, no quesito segurança jurídica para uma possível ação. Olha, essa pergunta é boa. A, a CPR ela pode ter garantia ou não. Pode ter garantia real ou não. Pode ter o aval só. O produtor emite o CPR, dá o aval dele e o credor empresta. Você fala assim: ah, mas quem é que vai querer isso? Já existe esse modelo de negócio. Existe um modelo de negócio que empresta dinheiro para o produtor rural, pega a CPR dele só com aval. Mas obriga ele a contratar o seguro rural. Então hum. financia a parte não subvencionada do prêmio também. Né? Então, isso já é feito com o modelo de negócio na de imprensa baixíssima, baixíssima. Porque hoje, se o produtor não tiver nos cadastros positivos de crédito, o nome do fulano não está lá e tem algum problema aí, ele vai ter muita dificuldade. Então, isso é algo que os produtores hoje zelam bastante. Eu preciso estar nos cadastros positivos de crédito. E... Com isso, surge esse modelo, com o seguro rural que eu te falei, que facilita o crédito, de fato, facilita mesmo. E aí, para quem me perguntou, como é que é o nome dele? Vinícius. Não, Vinícius. É, a CPR, a cédula, só precisa estar registrada em registradora. O texto que está em vigor, que trata sobre isso, que, tá, que atualizou a lei 8929, você vai lá, Vinícius 8929, artigo 12, você vai ver. Para não perder a validade e eficácia, a CPR tem que ser registrada em até 30 dias úteis da data de sua emissão. Então, o que, que diz esse, esse artigo? Que a CPR, uma vez ela emitida, ela tem validade e eficaz, e essa validade e eficácia perdura durante 30 dias úteis, quando necessariamente ela tem que ser registrada em registradora autorizada a funcionar pelo Banco Central. Então, inclusive num dos parágrafos subsequentes diz que o registro da célula em cartório está dispensado. Então não há que se falar e eu até diria mais, viu, Vinícius? Se registrar no cartório, registrar na registradora, não tem validade. Passou os 30 dias úteis, não tem validade e eficácia contra terceiro como CPR. Se der problema, vai ter que para juízo discutir a dívida desde o início, como uma dívida comum. Não tem a execução extrajudicial, não tem nada disso. Vai seguir os trâmites muito mais inseguros, muito mais tortuosos, morosos, né? Do que a execução de uma CPR. Então, hoje, afirmo categoricamente: só precisa para a cédula o registro na registradora, respeitado o, o, o artigo 12. E se você registrar em cartório não está em registradora, passou 30 dias úteis, babau seu Nicolau. Vai ter que discutir. A dívida do zero, da origem, se de fato existe, o juiz vai ter que ver se de fato existiu aquela dívida. Depois, se ele decidir que existiu, aí entra no processo de execução, ou seja, pede todos os benefícios que a CPR leva para o credor. Tá? Perfeito. Do Douglas, você consegue? Eu consigo, se você me deu uns, uns dois, três minutos aqui. Toca uma musiquinha aí. Você ah, não tem um recadinho para dar para eles? Não, tem outro aqui, ó. Uhum. Wellington, gostaria de um overview de como está o mercado de fiagros. Olha, principalmente uhum. aquele envolvendo imóvel rural, fazendas uhum, como ativos e como e como ver a resistência dos produtores em desfazer da terra, em se desfazer da terra. Ó. Oh, tem três tipos de fiagro, né? A lei diz isso. É o, o fiagro eu vou dizer os três tipos puros de Fiago, mas depois um Fiago, em tese, pode ser misturado nesse, nesse, ter uma, ser uma combinação desses três tipos puros. Né? Primeiro, o Fiago Papel, como se chama, o Fiago Recebíveis, o Fiago FIDIC, onde o ativo desse Fiago é só recebíveis do agro. Então, aqui no nosso modelo o, o pode ter uma empresa que estrutura um Fiago só com CPR. E vende as cotas. E vai rolando as CPS no ativo, né? vai remunerando as cotas de acordo com o regulamento. É o Fiago Papel. Tem o Fiago que investe em empresas do agro. É o Fiago de investimento em participação em empresas do agro. Então, compra ações, cotas dessas empresas e recebe o dividendo dela, dessas empresas, como remuneração. E o ganho de capital desses papéis, né? dessas empresas. E o terceiro, o Fiago. Terra, né? O Fiago Fazenda, aquele onde o produtor ele vai entregar a fazenda dele e receber cotas do Fiago. O Fiago vai, então, administrar aquela propriedade e conforme a rentabilidade daquela propriedade, ele vai pagando dividendos aos cotistas do Fiago. Então, esse é o Fiago mais bacana, assim, em tese. Né? A gente não sabe até onde ele, ele, ele vai, vai conseguir evoluir. né? É, em termos de panorama geral, a informação que eu tenho para você é aquilo. Os primeiros seis meses houve emissão de 3,6 bilhões em cotas de, de Fiagro, algo que os fundos de investimento imobiliário, nem por sonho, chegaram perto disso, levaram 7, 8 anos até começar a ter as cotas, aparecer em cotas emitidas no mercado. O Fiago foi quase que a queima-roupa. Um dia ele, ele, ele foi aprovada a lei, logo em seguida começou-se a, a estruturar e a emitir cotas. A CVM, tendo que dar uma resposta rápida, Armando. Como é que é o nome do rapaz? Perdão? Do... Wellington. Wellington. É, a CVM fez o seguinte: vamos usar a nossa regulamentação do FIDIC para criar o fiago FIDIC. Vamos usar a regulamentação do FIP, Fundo de Investimento em Participações, para criar o Fiago FIP e. De fazenda, vamos usar a regulamentação que já existe para o fundo de investimento imobiliário e criar o, o fiago fazenda. então Mas a, a CVM ainda não fez a regulamentação que permite o fiago híbrido, uma combinação dessas três modalidades. A gente vai até conversar com eles. Né? A pergunta que o Elton fez, de um, de, um, de um panorama, é ter uma ideia de como é que está a emissão de cotas e o, a, sendo transacionadas pelo fiago papel, pelo fiago FIP, pelo fiago fazenda. Mas eu ainda não tenho essa, essa informação, eu preciso realmente pesquisar, porque nós temos dificuldade de obter essas informações, por exemplo, CPR. Quanto de CPR, desses 170 bilhões que eu falei de estoque? quanto é soja? Uhum. Quanto é casulo do bicho da seda? Né? Então a gente tem dificuldade, então eu vou ficar devendo isso para o Wellington, mas quando eu voltar eu vou me esforçar para a gente fazer um boletim das finanças privadas do Agro e aí a gente abriu um pouquinho essas informações. Legal. Agora o pessoal destravou. Ó. Oba. É... Só para esclarecimento, Vinícius, né? É... Por exemplo, registrar uma CPR que é obrigatória tanto na B3 quanto em cartório tem o mesmo nível de segurança jurídica que somente registrar lá na B3? Sim, claro. B3, CR, que o CRDC. Quando se fala que tem que levar a cartório é de fato, tem quando tem garantia real. Aí não tem jeito. Você tem garantia real imobiliária, tem penhor de safra, tem vou, dei o grão, deu o boi, dei... então não tem jeito. Se tem garantia real, aí você tem que levar o instrumento de garantia, não a CPR, o instrumento de garantia para registro em cartório. Senão não vale o instrumento de garantia. Uhum. É o Vinícius, né? Vinícius. Então, Vinícius, assim, se a sua CPR for sem garantia real... É só B3 CR CRDC. Só. Se botar só no cartório uma CPS sem garantia, você está totalmente desguarnecido. Após os 30 dias úteis. Né? Agora, se a sua CPS tiver garantia real, a garantia para valer, valer contra terceiros, ela precisa ser levada para cartório. Registro de imóveis. Tá bom? Só para você entender. Aí você tem que ter dois registros. Um registro da célula na, na registradora. E outro no cartório. no cartório. E estamos trabalhando para essa conexão, né? Conexão direta. Você entra na, na registradora, a registradora se comunica com o cartório. É isso que a gente quer, não é para ficar indo para lá e para cá, não. É ter tudo eletronicamente sendo feito de forma célere. Mas, Vinícius, não ficou claro, estou te esperando aqui no chat. <laughs> Perfeito. Ele. ele uh... Aqui, ó. Mandou um agradecimento. Uh -huh. Legal. É isso. Se alguém tiver mais perguntas, só pôr no chat. Aproveitar o momento. É, agradecer aí também a todos que que estão se manifestando, né? Enriquecendo aí nosso webinar. É, agradecer também aí a presença do Ângelo e a sua disponibilidade, né? Todo esse esse tempo. Aí, é, só mais uma pergunta. Aproveitar Oba. aqui ó. Douglas, poderia ressaltar os principais aspectos do patrimônio rural de afetação e sua utilização? Olha, o patrimônio rural em afetação, ele não pegou na Lei do Agro, foi instituído pela Lei do Agro, né? A Lei do Agro instituiu o Fundo Garantidor Solidário como uma modalidade nova de garantia e instituiu o patrimônio rural em afetação, que é isso: pegar a fazenda, poder fracionar ela e dá em alienação fiduciária porções dessa fazenda. Por que, que isso não ficou claro? Não ficou claro por uma série de, de dúvidas que o mercado teve, mas a principal era, o patrimônio rural a ser afetado, ele é a já a garantia, ou ele é simplesmente uma forma de apartar esse patrimônio da fazenda maior, e depois eu tenho que fazer uma garantia em cima dele? Essa foi é a principal dúvida. Então, essa dúvida foi... Pulverizada com a nova redação. É uma garantia, é uma modalidade de garantia. O patrimônio rural em afetação agora você segue a lei e já registra ele como uma garantia. Né? A, a gente trabalhou muito de perto no, com, é, em relação ao patrimônio rural em afetação com a FPA, Frente Parlamentar do Agro, que tem o IPA, o Instituto Pensará, que é o braço técnico da Frente Parlamentar. E a ProSoja, o presidente da Câmara de Crédito Seguro, trabalhou muito nisso, refinou todos os conceitos para colocar de pé o patrimônio rural em afetação. Agora a gente imagina que, se o credor quiser, como é que é o nome do rapaz? Desculpe. O, é... Já passou aqui. O Douglas. O Douglas, é. Então, Douglas. É... Quem tem que aceitar, uma vez que a lei diz que qualquer garantia no nosso ordenamento jurídico pode garantir uma CPR, fica a critério do credor. Você concorda? O credor fala: não, eu aceito o PRA do jeito que está hoje na lei. Aí vai lá e bota de pé. Agora, os problemas nós saneamos. Nós saneamos. Agora, a palavra está com o credor. E aí, credor, você vai aceitar ou não? No caso de vocês aí, e aí, minha cooperativa de produção? Minha cooperativa de crédito, você vai aceitar uma parte da minha propriedade garantindo a operação de crédito que eu vou ter com você? Agora a palavra voltou a estar com o credor, né? Nós estamos também ansiosos para saber o que, que ele vai achar de, do, do novo PRA que, que, que a gente colocou na Lei 14.421. né essa mesma pergunta, a resposta que você deu, acabou respondendo uma dúvida aqui do Wellington. É como é importante esse diálogo, né? Uhum. Essa. essa... A se manifestar porque são pessoas que estão no processo, estão ali no dia a dia, né? Uhum. E aí acaba um, um ajudando o outro. Eliana também mandou a, um agradecer aí a, as, as suas palavras, né? Que acabou também resolvendo também problemas dela. Que bom. Processos. E é importante assim a questão do credor, né? Porque por que o Fundo Garantidor Solidário não ficou de pé? É lógico que é um conjunto de coisas, mas tem sempre aquele Aquele fator principal. né? No fundo garantidor solidário, é que. Qual que é a sacada desse fundo? Pega meia dúzia de credores, ou meia dúzia de produtores rurais que vão ser devedores, e eles se avalizam em alguma, em alguma intensidade, em algum grau, mutuamente. O fundo garantidor solidário era 4% da dívida, pelo menos 4% da dívida. Então por cento da dívida dessas seis pessoas, eles se garantiam. Pegavam 4%, botavam no fundo. Se um deles entrasse em default, ia consumindo aquele dinheirinho ali. Aquele dinheirinho dos outros cinco, né? <laughs> Só que a lei botou o credor também. O credor também tem que botar dinheiro. Aí o credor, pô, mas eu já estou emprestando, bicho. Eu já emprestei 100%. Você quer que eu coloque mais o que? não preciso botar mais nada. Se o cara não pagar, eu que vou me ferrar. Eu tenho que botar mais dinheiro para eu mesmo garantir. Então, evidentemente, é um disparate. O, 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 nenhum criador aceitou. Agora a gente foi dado uma, uma, um redesenho, e agora volta para o credor de novo. Por isso que eu falo. E aí, credor, você vai aceitar ou não vai? O patrimônio rural em afetação é a mesma coisa. Então, estimule. Estimule isso a cooperativa de vocês, seja de crédito de agropecuária, perguntar: vamos, vamos botar um patrimônio rural e afetação de pé, o que está que faltando? né? Legal. Ângelo, se fosse para dar um recado, uma recomendação para as cooperativas em relação a tudo isso, o que, que você daria? Nossa, gente, vamos operar, o mercado está escancarado. Vocês têm crédito fora do Brasil, crédito no Brasil, tem mercado de capitais, tem um monte de, dessas empresas securitizadoras que querem operar com vocês. Tem investidor, tem eu, tem o Armando aqui na cidade. A gente não, não quer mais CDB de banco, a gente quer comprar cota de CRA, de CDCA, de FIAGRO, quer ver os recebíveis de vocês lá dentro, quer ver a atividade. A gente quer financiar a atividade de vocês. A atividade de vocês é rentável. Né? E isso eu falo do ponto de vista do investidor nacional, como, como quando do investidor internacional. E o mapa pode ajudar a fechar essas pontas. Se vocês têm dificuldade. Né? lógico, vocês têm uma associação maravilhosa aqui, tem a tem a CB, tem já cooperativas no mundo do, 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 do uhum. mercado de capitais pegando dinheiro CRA né? tem, tem vários exemplos aí, a Cotribá tem a Cochupé, a Cochupé ajudou muito a gente na criação da CPR, mãe então assim, vamos lá vamos, vamos, vamos operar, porque vocês têm um mundo enorme à disposição de vocês não precisa abandonar o plano safra, não é essa a ideia mas vamos ir com fé com certeza, operar ninguém Vai ser contra, do ponto de vista de órgão de fiscalização do Estado, de vocês operarem os caminhos que foram escancarados para vocês. O único cuidado é, faz o contrato juridicamente seguro com suas contrapartes, como vocês já estão acostumados a fazer, né? O oh, Douglas trouxe uma pergunta aqui, uhum. no meu ponto de vista é... desafiadora, porque estou até o parágrafo aqui. ó <laughs> Poderia comentar a exclusividade da de emissão. De CPRF incluída no parágrafo 4 do artigo 4 4A, pela lei 14.421 de 2022? Da exclusividade? Como assim? Comentar a da, é, isso, comentário de exclusividade de emissão de CPRF. Posso? Assim, eu, eu acho que ele está se referindo ao seguinte: a gente expandiu é, o Vinícius, né, o Douglas. Douglas. É, depois o Douglas dá o joinha se eu interpretei certo. A gente expandiu o uso da CPR. Mas dissemos o seguinte, as CPRs objeto do inciso 3 e 4 só podem ser financeiras, não podem ser físicas, né? Então, o que que diz o inciso 3? A industrialização. Ou seja, fazer o um móvel, fazer o um pão, um bolo, massa, biscoito, né? É, e o que que diz o inciso 4? É a produção ou comercialização de insumos. Máquinas e implementos agrícolas e equipamentos de armazenagem. Então, para isso aí, o grupo que discutiu a CPR preferiu restringir o financiamento da CPR financeiro. Houve uma discussão é, filosófica até, porque vocês sabem que hoje existe a figura da recuperação judicial. Então houve muita discussão para botar a lei que. Atualizou a Lei de Recuperação Judicial, ou RJ, de pé. E a CPR física ficou de fora. Né? A CPR física, o, o devedor entrando ou não em recuperação judicial, ele tem que pagar entrando em recuperação judicial. Não, não interessa. É um crédito extra concursal. Você pegou o dinheiro, se comprometeu a entregar o produto, pelo amor de Deus, entrega esse produto porque outra atividade depende deles, então o outro também vai para RJ, vai ter o um efeito cascata aí, e depois de uma costura bastante demorada se fez isso. Então, para evitar desnaturar a CPR física ou mantê-la mais puro sangue, para evitar depois que um juiz fale assim, ah, mas o CPR serve é para qualquer coisa, então isso vira um título geral, está é, é, dentro da RJ. Então, nós resolvemos adotar cautela e deixar a CPR física, como eu falei, eu me repito aqui, puro sangue, porque sobre ela houve uma discussão muito grande do ponto de vista legal, de legislação dela ser extra concursal e, entendeu-se por bem, houve o receio de que se a gente usa CPR para qualquer coisa expande desse jeito, o juiz falar, ah, não, isso aí hoje virou um título qualquer, perdeu a, a, a peculiaridade da CPR física. Então nós preferimos manter. Foi, foi, foi mais para preservar a CPR física por sangue do que por qualquer outra coisa que a gente fez essa distinção. Vê se o, o Vinícius fez o joinha aí. Douglas, Douglas fez esperamos o joinha. O seu joinha, aí. joinha aí. Mas se não fez, a gente, a gente explica direitinho. <laughs> Perfeito. Vamos ver. Gastar e eu estou devendo a resposta da cédula rural hipotecária. A, a, a minha impressão, gente, é que ela tem que ser registrada, sim, registradora. Mas eu estou tentando zapear aqui no Decreto-Lei 67 Aí vocês me ajudem, viu, Armando? Quem perguntou foi o Wellington, não foi? Se eu não estou enganado. Foi uh, o Douglas. O Douglas o Douglas. O Douglas. O Douglas não ah, é... é... Uhum. Ele Do joinha? Mandou joinha. <risos> hum. <risos> Obrigado, Douglas. Douglas, eu estou eu, eu devendo essa, mas você olha o Decreto-Lei junto comigo... Aí você fala pro Armando, eu falo pra ele ele vê se deu um match. Falou? <risos> <risos> Perfeito. Acho que é isso, gente. É... Agradeço, Ângelo, pela presença, fico disponibilidade, muito feliz. pela correria do seu dia a dia aí. Né, disponibilizar uma parte do seu tempo aí a gente dar o CESP. Uhum. Muito obrigado mesmo, coração. Eu que agradeço, é uma felicidade, sabe? Eu, eu acho que eu sou um. Uma fortunada na minha vida profissional, porque eu, a, a, o meu lazer e minha profissão é a mesma coisa, quase. Eu, eu adoro fazer isso. Melhorar o ambiente de negócio para vocês e, e, e ver o país prosperar, vocês prosperar Isso aí é a minha recompensa maior. E eu espero que isso dê muito certo, isso que a gente. Não tem como não dar certo, né? O nosso agro é, é fadado ao sucesso, né? Por todas essas questões que a gente abordou aqui hoje. Não, e, é, e assim, só fazer um parênteses, né? É a sua atitude eu fiquei muito feliz hoje sim pela... toda a correria é... vou de... deixar aberto aqui a gente acabou comendo no... num prato feito delícia pessoal é... o Brasil eu 5 <laughs> cinco dólares um prato feito <laughs> um ex prato excepcional feito. a gente comida de verdade comida né? de verdade né então assim é só dedicação seu empenho para todo o setor ah, foi almoçar fora do horário a correria de sair de um evento para vir hum. para um outro então, mostra realmente o seu empenho né, em relação a, a, a todo o setor agro, né? não dando uma exclusividade para alguém, mas a todos. Água e cooperativa. Eu esqueci de falar para você que o primeiro artigo de supervisão e regulação de cooperativa financeira, feito em Basileia, primeiro artigo, eles me chamaram para coordenar. Então, eu fiquei lá em Basileia coordenando. Pelo o nível de conhecimento que eu tenho, até entusiasmo, eu, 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 eu adoro cooperativismo, né? E eu me dediquei muito ao estudo de governança corporativa que a gente faz o trocadilho no Banco Central de governança corporativa para governança cooperativa, que é, é, um, é um aspecto muito específico né, de uma sociedade de pessoas, né, é, me despertou interesse, quer dizer, eu, eu sou parceiro não só do agro, aqui é junto as duas coisas que eu gosto muito de trabalhar, que é o agro, o, agro, o agronegócio e o cooperativismo em si. Então duplamente feliz de estar aqui com vocês hoje muito obrigado Ângelo eu uhum. agradeço muito mesmo por tudo pela disponibilidade por estar aqui responder as dúvidas né, do pessoal e por estar lá também lá no mapa e né com essa sua atitude seu seu empenho de desenvolver e a gente vê o reflexo de tudo isso no setor né a agilidade na publicação de lei na discussão na na, na, na facilidade de querer construir algo bom para todos né isso realmente é memorável. Obrigado. Que Deus nos ilumine. Amém. Tchau, pessoal. <laughs> tchau, tchau, gente. Obrigado.